Ok. Vai. Podem gravar muito bem. É uma apostila de escola. É o Diogo que tá rodando, vai se fuder. Mas o nome do não é nenhum papel velho. É a apostila da escola. Eu sei, ó, é do primeiro ano. Nós vai ser processado por causa disso, mas não tô nem aí. É verdade? Uhum. Mesmo? Não. Ele vai ganhar o processo. Peraí, silêncio. Ah, não, pensei que ia ser o Mortal, mas não foi. Não foi. Foi o Ninja. Oh, ninja. Não põe isso na internet. Vou pôr sim. Vai sim. Se eu for processado, eu fico Tanto faz, quem é que não queima uma apostila? Quem não tem uma apostila, Valdir? Valdir, nós já sabemos que você já fez coisa pior na escola. Tipo aquele rojão lá que você atacou lá no bagulho. É, mano, Ninguém sabe. Nós sabe. só nós. Por enquanto. Pô, tem mais coca aí, mano. É. Não, mas você passou. Pode tá com medo, mano. Medo de cu é rola. Tá bom, fala mais baixo. É, eu Ó um grilo. Aonde? Aonde? Eu detesto grilo, velho. Aonde? gosto de grilo. Eles é griloso. Os grilinhos é griloso, grilinho é griloso. Não, eu queria que você colocasse coca para mim. Olha aqui no meio do mato, filho da puta. Ah, é, eu trouxe baigão. Onde eu fiquei a porra da boca? Maneiro. Pô, eu tenho... Puta, ele tá olhando para cá. A gente tem que fazer mais. Fazer mais com o quê? Só uma barradeira lá pra não bote lá já era. Não. Jogou aí pra cá. Maneiro. Não, ele tá vindo para cima de mim. Não. O assassinato do grilo. Não, vai matar de você. Não. Ele vai pular em mim. Ah, Ali, ó. Descobrimos o medo do. ué, não. É um assassinato. Eu tenho medo de inseto. Aonde? Olha ele se mexendo aí no mato, tá vendo, Diogo? Não. Olha ele se mexendo aí, Valdir. Mas na frente. Aqui, ó, do lado da madeira aqui, ó. Madeira, velho. No mato aqui, ó. Puta bicho cego, filho de uma puta, velho. Ah. Valeu. Mata. Cadê ele? Ai, porra. Ai, vai. Valdir, olha aí na nossa frente. Ali. Isso, moleque. Aí. Tira mais nele. Tira mais nele. Aonde? Aí, ó, mais pra frente. Isso aí. Aqui. Ai, depois de 3 anos. Foda-se o Baigon. Oi. Morreu. Onde ele foi? Morreu nada. Ele foi pro fogo? Agora está comprovado. Os insetos preferem morrer ao ver o Valdir. Porra, foi o meu Baigon tudo. Pera aí,